Estamos diante de um ambiente de natureza exuberante, que tem feito Álvaro Garneiro se sentir em casa. Ou não é verdade? Nosso aventureiro, na verdade, tem passado muito bem aqui na Chapada dos Veadeiros. Mas vocês sabem que ele gosta de fortes emoções. Por isso, explorou uma catarata, apontada por muitos, né, Carol, como o melhor passeio de toda a Chapada. Realmente, gente, é uma região inesquecível. Assim como foi inesquecível o encontro que Álvaro teve com um homem muito sábio. Ele usa todos os benefícios do cerrado para fazer o bem para o corpo e para a mente. Veja só. Aqui tem outra também. Olha lá, ele vai andando e vai achando incrível. Quando você acha que já viu, já está encantado, que não vai ser surpreendido, meu amigo, minhas amigas, esquece. É uma surpresa encantadora a cada segundo. Olha isso. Álvaro está em Alto Paraíso, um dos principais municípios goianos, no entorno do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Está hospedado em uma pousada reservada, o que torna o lugar mais especial. É como se você estivesse em casa, muito bem acolhido, um serviço impecável, e eu vou te mostrar um pouco da pousada e o quarto, que é a suíte presidencial, que eu estou ficando. Decoração aconchegante. E não é à toa. A dona morava na casa antes de transformá-la em pousada. E a parte da biblioteca, onde fica meu quarto, é aqui em cima. Vamos dar uma olhada lá. São 15 suítes espalhadas por um terreno de 2 mil metros quadrados. Essa aqui é a suíte presidencial. É um quarto conjugado, mas eu vou mostrar para vocês. É um quarto grande, gostoso. E aqui, tá vendo? Tem a minha vista e a minha princesa que tá com a mesma cor. Olha a Luma. Olha a Luma e a Lou, minha mulher aqui. Ela é a nossa viajante do 50 por 1. O cerrado que domina a Chapada dos Veadeiros pode parecer uma imensidão de árvores baixas e arbustos. Mas o bioma é pura riqueza. E o Álvaro encontrou em Alto Paraíso um especialista no assunto. Essa daqui é a pata de vaca. Pata de vaca. Pata de vaca, ela ajuda a controlar a glicose do sangue. No caso de pessoas diabéticas, que têm tendência à diabetes. Tom tem 64 anos e se descreve como raizeiro. Tudo o que ele sabe, aprendeu com o pai desde criança. O solo traz cura para tudo. E aqui, uma planta muito comum aqui no Cerrado. É chamado canela de ema. Você vê isso aqui, ó, que parece com a canela da ema, que é assim. Ela é utilizada na medicina para artrite, artrose, reumatismo. Se dependesse do Tom, o papo correria solto por aqui. Mas é hora de conhecer o laboratório do nosso raizeiro. Um lugar onde Tom exibe nas paredes as marcas da sua herança. Ele é descendente direto dos índios potiguares do Rio Grande do Norte. Olha o Tom aqui. A linha dele é sensacional, a vontade que dá de comprar tudo. Esse é para articulações, coluna, problemas de útero, ovários, infecções, cisto, mioma. Esse é para queda de cabelo, caspa, seborreia. Isso é para tratamento de pele, de fungo, de micose. Ah, olha que interessante, cara, é uma aula. Tom explica que os remédios naturais levam tempo para ficarem prontos, de 30 a 60 dias. A sorte é que ele já tinha algo pronto ali. Um fortificante à base de ervas e vinho branco. Toma de uma vez só? Vai tomar meio degusto, vai sentindo o gosto, vai ver.
Pô, é bom? É bom. É bom demais. É bom demais. Ele não é um vinho de mesa, aquele vinho para tomar mesmo assim. Ele é vinho próprio para remédio. Então, isso aqui é um fortificante. É um fortificante, energético, estimulante. Para ficar assim, igual eu, assim, falando na ponta da língua mesmo e sem faltar memória. Álvaro revigorado para a aventura do dia seguinte. Uma trilha para um cartão postal da Chapada dos Veadeiros. Alguns animais aparecem para dar as boas-vindas. Esse é um atrativo conhecido localmente como Catarata dos Couros. É um dos maiores atrativos aqui da Chapada dos Veadeiros. Catarata dos Couros. Catarata dos Couros. É uma, duas, são três? Quantas? São dezenas de cataratas. Aqui já tem uma cachoeira de uns 15 metros, mas logo ali embaixo, onde nós vamos, ele desce 300 metros de desnível e formando dezenas de cataratas, de cachoeiras, assim, é um festival de cachoeiras. São 2 quilômetros de trilha. Logo eles chegam a uma primeira queda, onde a natureza já mostra sua força. Antigamente, quando tinha caça aqui na Chapada, então eles matavam os veados e eles secavam o couro do veado na beira desse rio. E aí virou Rio dos Couros. E aí, quando descobriram esse lugar, ficou Catarata dos Couros. O espetáculo à face da natureza, já sabia que era maravilhosa. A gente chega aqui perto, é muito mais. Tem gente que seca por aqui para tomar banho, não? No período de seca, fica muito tranquilo aqui. Então a gente pode tomar banho por aqui, a gente pode descer ali embaixo, dá para tomar banho. Olha. Aqui na temporada de seca fica completamente diferente. Mas não fica tão bonito como tá. Tá poderoso agora. As fortes chuvas chegam a aumentar em até 5 vezes o volume de águas das Cataratas dos Couros. Ion leva Álvaro para a parte de baixo da queda d'água. Não é uma trilha muito longa, mas principalmente nesse trecho aqui que nós descemos na Cataratas, o nível de dificuldade aumenta pelo aclive e o declive que nós temos aqui. Esse arco-íris, que maravilhoso! Um lugar que mostra por que as Cataratas dos Couros é o maior atrativo da Chapada dos Veadeiros. Aqui é o nosso ponto final? Aqui é o nosso ponto final. Olha isso, olha isso. Aqui em branco. É assim de arrepiar, olha. Por mais que seja desafiadora, difícil, comprida, dá aquela preguiça, você pode ter certeza que no final a natureza vai te surpreender. Mágico, né? E até o próximo domingo. No TBT dos 50 por 1 desta semana, Álvaro Garneiro relembra um sabor inesquecível. Um jantar feito especialmente para a nossa equipe por um dos melhores chefes do mundo. Isso em pleno cruzeiro em alto mar. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code ou acesse r7.com/canaldomingoespetacular. Vem viajar com a gente!